reading history scenes. I'll take you, parade you down Bourbon Street. There's a lot of hot spots. You'll see the beaches. É com enorme prazer ter a verdade de dar para através do seu grupo de música Dixieland, que se associa ao 26º aniversário, através deste concerto comemorativo do 26º aniversário da Associação de Oficiais das Forças Armadas. Espero que se divirtam tanto quanto nós, ou mais, através desta viagem no tempo. Vamos ficar por New Orleans durante a próxima hora. E começamos com um tema que se chama Bourbon Street Parade, que é o nome de uma rua no bairro mais antigo de New Orleans. E é um tema que foi escrito em 1955 por um senhor que se chamava Paul Barbarian, que era baterista. E é uma música com uma ligação extremamente direta às marching bands da época. E foi gravado por nomes como Wynton Marsalis, Eric Connick Jr. e o famoso Louis Armstrong, entre muitos outros. Vamos continuar com um tema que se chama Street with Some Barbecue. Foi gravado em 1927 por uma senhora que se chamava Lil Hardin, mas foi um tema que foi subejamente conhecido por um senhor, que foi o seu marido, não Louis Armstrong. Espero que se divirtam. Até já. Bom concerto. Thank you.
Vamos agora seguir para um tema que se chama Avalon. É um tema que está quase a fazer 100 anos. É um tema de 1920. É, se vocês conseguirem imaginar New Orleans, mais ou menos nesta época, com aqueles bares típicos de New Orleans, é mais fácil de admirar esta música. Bom, o tipo de música vive-se principalmente pelo improviso, pelo que para nós é bastante divertido, porque nunca há dois concertos iguais. Foi um tema escrito por L. Johnson, Buddy da Silva e Vincent Rose. Nesta época era extremamente comum haver mais do que dois compositores dentro da mesma música. Normalmente acabava por ter um contributo total de toda a banda. Foi um tema que foi extremamente utilizado em musicais, como o Simbad e Bombo, e pode ser ouvida inclusivamente no filme Casablanca.
Então vamos continuar com o Royal Garden Blues, um tema de 1919, portanto também já tem alguns anos. Que é um tema escrito por Clarence Spencer Williams, que foi gravado também no ano escrito, em 1919, pela Original Dixieland Jazz Band, uma das bandas de Dixieland mais conhecidas sempre. É considerado, na realidade, o primeiro grande tema de Dixieland Jazz de massas, ou seja, mais comercializado na época. Divirtam-se, obrigado, até já. Thank you.
Obrigado. Vamos encostar embaixo, porque em cima já está com a cabeça. Assim, vamos continuar agora com um tema, talvez dos mais conhecidos dentro do género, que se chama All of Me. Foi gravado em 1931 por Ruth Herring. É um dos temas mais gravados a nível de jazz hoje em dia, com nomes como, por exemplo, Michael Bublé, dentro dos mais conhecidos recentemente a gravar. Portanto, certamente vão conhecer. Obrigado. Thank you.
your goodbye.